que vinha no revolê. Esta noite, uma pessoa junto do Rui Miguel. Quem quiser seguir o nosso trabalho pode ir à nossa página do Facebook do Rui Miguel. Nós vamos estando por aí a tocar. Para a semana vamos estar em Messines. Para outra semana, quem quiser estar, acho que não é muito longe daqui, Festa do Caracol em Messines. Para outra semana, quem nos quiser ver, é mais perto daqui, mas é mais para além, para a Serra, não é? Vamos estar em Monchique também. Em Monchique, na terra do bom medronho. E eu que não gosto nada disso, pá. Ai, mãe, só trazer para estes sítios. É assim. Vamos estar em Monchique também, dia 17. E vamos estar por aí. Vamos estar em Albufeira também, dia 24. Quem quiser seguir o nosso trabalho, página do Rui Miguel no Facebook. Foi um prazer enorme estarmos aqui esta noite. Espero que tenham gostado. E até uma próxima oportunidade. Oh, Dona, posso cantar mais uma? Espetáculo. Agora, se ela tira a água... Dali é um bocadinho mais longe, agora daqui não. Aqui não. Quem manda está aqui atrás. Olha, eu tenho uma água. Ela vai dar uma água. Olá. Pessoal, agora é aquela música, vou ser muito sincero, é uma das músicas que eu mais gosto de cantar. É grande. Aquela música bate muito aqui no peito. Ai, bate muito aqui no peito. Ai, mãe. No peito.